hoje é terça. E eu não vou lavar o banheiro hoje porque eu chamei a Maria Brasileira pra vir aqui amanhã. Eu tinha falado pra vocês que eu ia chamar a menina da vizinha, né? Que é a que eu mais gosto. Mas ela não tem mais dia livre. Nem aqui, a cada 15. Quem é boa, a gente não fica. Não tem jeito. Eu fiquei bem triste porque ela já tinha uns esquemas, sabe? Ela já sabia o que eu precisava, que é faxinar nos banheiros e nas janelas. Mas paciência. Aí, já que eu não tenho que lavar o banheiro, eu vou limpar a despensa. Vou organizar aqui, calma que eu vou mostrar pra vocês. Fechei a porta pra ver se faz menos barulho, mas aí eu não tenho ângulo. Mas deixa eu só mostrar pra vocês. Aqui tá mais ou menos, né? Mas aqui, ó, a gente fez compra no atacadão. E aí, a gente comprou muita coisa que, tipo assim, essa bolacha aqui, que é rosquinha, da Tanco, a gente dificilmente acha. E a Belinha só gosta da... Na verdade, quem mais gosta só da Panko é o André. Então, por isso que a gente comprou bastante. Aí tem mais aqui, tá vendo? Isso aqui é gordice que ele gosta. Então, quando a gente vai no atacadão... Ó, a gente comprou um monte de papel higiênico. Porque aquele papel higiênico Elite só tem no atacadão. E aí, lá, esse papel higiênico é bom. E a gente... É tão bom quanto Neve. E a gente gosta do Neve, né? Mas quando a gente vai lá, a gente compra esse Elite, que é bom também. Não é tão bom quanto Neve, mas é bom. Então a gente gosta. Então aqui tá mais bagunçadinho, mas eu acho que eu não vou conseguir organizar, porque não vai ter espaço. Me diga, eu queria saber se a gente não morasse numa casa que tem dispensa, onde a gente ia enfiar tudo isso. Não ia enfiar, né? Não ia comprar. E aí aqui é mais limpar mesmo. E aí depois eu mostro pra vocês. Ali embaixo ainda tem refrigerante. E ali tem uma caixa de leite e ali uma caixa de água, que é a água que a gente dá por tudo, né? E aqui eu coloco, nesse cestinho de roupa, eu coloco toalha de mesa e pano de prato, que é pra lavar. E aí eu vou acumulando aqui, quando tem um pouquinho, eu ponho pra lavar. Jeito mais ou menos no papel. Gente, tem 3 negócios de papel toalha aberto, 2 de papel higiênico. Quando a gente faz as coisas com pressa, é terrível. Porque aí eu pego o primeiro que dá, né? Que eu tô sempre com pressa. Aí aqui ficou mais ou menos igual. Eu só tentei enfiar mais alguns daquele de chocolate, sabe? O todinho. Na geladeira consegui enfiar 3. Geladeira pequena, terrível. E aí... Aqui continua cheio. Aí aqui eu pedi pra Belinha separar os sucos. Ela separou por sabores, que fica mais fácil na hora de pegar. Eu sei que não é muito saudável, mas às vezes é o que tem, né? É o mais rápido. Eu gosto daqueles de maguari, sabe? Mas também não sei se é muito mais saudável. Eu acho que o melhor seria da fruta, apesar de ter muito açúcar, não sei. O que é melhor não tomar suco, é, né? Refrigerante a gente toma só de final de semana, mas suco a gente toma todo dia. E aí aqui eu tirei uma caixinha desse daqui, coloquei, enfiei tudo numa caixinha só. Aí aqui ficou assim, a caixa de leite continua lá, tá vendo? E a água. E aí aqui tem mais água. A água vai um desse por dia, por isso tem bastante. Que... Ele toma com leite e ainda toma um pouquinho, ele toma bem pouquinho. Aqui ficou assim, eu tirei ainda uns potinhos de arroz que eu coloquei pra usar. Enfim, coloquei uns lá na coisa. E aqui ficou assim. Eu só mudei aqui, ó, coloquei aquele lá pro canto que eu uso menos. Por enquanto, no momento, né?
E aí, porque quando fica com a bacia aqui, fica ruim de pegar, sabe, o que tá lá no canto. Principalmente agora que tá cheio de coisa ali no canto, né, no chão. Eu não gosto de pôr coisa no chão, mas logo eu enfio ele aqui, eles aqui em cima. E aí agora, falta um tempinho pra dar o leite pra ele. Eu preciso limpar o chão, ó, porque suja, né, tá vendo, tem uma sujeirinha ali. O aspirador já tinha passado aqui hoje, mas sujou. E eu quero dar um jeito no saco de lixo, que eu coloco nessas caixas aqui e não tá... Tá vendo? Eu só joguei aqui em cima e tô pegando aqui. E tá me incomodando. Então eu vou tentar ver se eu consigo dar um jeito nesses sacos até a hora de dar banho nele. Aqui desse lado, tá tudo grande. E ó, na verdade eu dobro melhorzinho, ó. Tá vendo os pequenininhos? Eu fiz quando eu tava grávida. Esses é de pôr na lixeira pequena e esse é na lixeira grande. Eu já tô enjoando. Ainda sobrou tudo isso aqui. Eu vou fazer enfio naquela caixa de lá. Porque qual é o problema? Quando a gente... Aqui, eu venho aqui e pego um pronto. Agora quando eu coloco um saco assim, eu só venho aqui e se desmonta todos os outros, sabe? É horrível. Por isso que eu não gosto de deixar assim. Agora são 1h40, nós já almoçamos, a Belinha foi pra escola, a Mel vomitou duas vezes, a Mel, ela come tudo que ela vê na frente, e às vezes dá ruim, ela vomitou logo cedo, só que ela vomitou aquela, essa raça tem muito disso, é tipo um líquido amarelo, aí eu achei que era porque fome, aí deu comida... Aí ela comeu, aí ela vomitou no banheirinho dela, aí eu fui lá, lavei, aí depois o banheiro tava molhado, eu coloquei o tapetinho, ela vomitou no tapetinho, enfim, dá trabalho, vamos ver o que ela comeu dessa vez, às vezes sai, e aí eu coloquei roupa no varal, organizei a louça do almoço, que mais? Ai, gente, eu fiz tanta coisa. E aí, passei o sequito no chão. Aí, passei, dei uma limpada bem boa na dispensa, no chão da dispensa. Arrastei os baldes que ficam lá, tudo. Porque aí, amanhã, se a menina da Maria Brasileira vier, ela não precisa nem entrar na dispensa. Mas, até agora, ninguém mandou mensagem. E é amanhã, né, que eu tinha marcado no site, você tem a opção de escolher. Eu tinha o WhatsApp deles, mas eu perdi. Não sei o que eu fiz. Não sei se eu apaguei de raiva das últimas vezes. É, mas eu fiquei sem opção, porque a outra menina não pode mais, enfim. E aí eu chamei essa semana porque essa semana tá bem corrida, preciso fazer algumas coisas da empresa do André. Eu vou ter... o médico, o Arthur tem médico quinta-feira à tarde, então eu queria que ela viesse pra dar um tapa bem bom nos banheiros, porque na parte de cima é que eu tô com preguiça de subir lá, mas na parte de cima, assim, onde entre o gesso, aqui também tem um buraquinho, tá vendo? Esse buraquinho onde fica do gesso e o azulejo. Acho que por causa do vapor, vai escurecendo, sabe? Precisa limpar os azulejos em tudo. E eu não tô tendo tempo de pegar a escada, sabe? Mal tenho tempo de lavar o banheiro. E limpar as janelas por fora. Enfim, depois eu conto pra vocês
Se a menina vê, se deu conta de fazer isso. Eu nem tô criando expectativa de que ela vá lavar quintal. Eu tô pensando em ela limpar a casa por dentro, né? Ver o que ela consegue fazer. Aí na quinta eu lavo o quintal. E na sexta faço o que não. De manhã, né? Porque na tarde a gente vai sair a tarde inteira. Ela é bem longe, o médico do Arthur. Do rim, né? Que a gente tá fazendo acompanhamento. E na sexta, provavelmente é limpar a cozinha, porque nunca dá tempo dessas meninas fazerem isso. Mas vamos ver, quem sabe é uma espertinha, né? Por isso que eu não fiz também, pra não ter. Também, né? Deixar a menina com menos serviço do que ela pode fazer se der tempo. Enfim, aí ontem, eu tô fazendo assim com a roupa pra passar. O Arthur sempre acorda umas 2 horas, aí ele mama 2h30. E aí fica mais uma horinha. Então, eu vou esperar ele acordar. Aí, ontem eu já passei toda a roupa dele, fiz isso. Dei o leite, né, 2h30. Aí ele fica das 3 até as 4, mais ou menos. Aí, quando eu passei toda a roupa dele, só que aí quando ele enjoou, ele não dormiu, sabe? Aí eu falei assim, ah, se ele dormir também eu vou ficar fazendo o quê aqui em cima? Eu tinha louça pra lavar, fazer um monte de coisa. Então, eu acabei desligando o ferro, deixei tábua tudo lá no quarto dele. E aí falta a nossa roupa. Aí eu vou esperar ele acordar, vou dar o leite pra ele e vou subir pra passar a roupa. Se por acaso ele acordar, tipo agora, aí ele não fica esse tempinho acordado, sabe? Ele mama e já dorme em seguida. Só que os soninhos da tarde do Arthur, ele dorme até que bastante à tarde, sabe? 1 hora, um pouquinho mais. Mas é pedindo a chupeta toda hora. Então não adianta subir pra passar roupa que eu vou ter que ficar descendo. Então, por isso que eu prefiro passar quando ele tá acordado, sabe? Porque agora, desse tempo que ele tá dormindo, eu já pus o chupeta umas 3, 4 vezes. Então, por isso que eu faço tudo que. Normalmente eu faço tudo que eu consigo quando a Belinha tá aqui, porque a Belinha me ajuda muito nessa parte, muito. Ou ela põe a chupeta, ou ela fica uns minutinhos conversando com ele até eu descer, sabe? Já tirei lixo também, porque aí ela, se ele acordar, ela conversa com ele, porque eu tenho que pôr lixo lá na rua. Isso. Eu vou ver se dá certo eu passar roupa, senão eu passo de noite. Porque aí, à noite também ele fica uma horinha acordado. Só tem. Lá fora eu mostrei pra vocês, né, que eu coloquei a roupa escura e a roupa clara eu coloquei ontem. Então eu vou ver o que já. Eu não tirei ainda, porque eu quero que bate um solzinho nela. Pra eu ter certeza que tá seca, sabe? Porque a roupa fica gelada nesse tempo. E aí tem um pouco daquela roupa, né? E roupa que eu já lavei semana passada, que eu não passei ainda, que eu lavei na sexta. E eu já tinha passado na segunda ou terça. Que eu tô fazendo assim, passando segunda e terça. É bastante roupa, gente. Aqui em casa brota roupa. E eu não passo tudo, hein? Mas só que assim, a Belinha todo dia troca de roupa pra ir pra escola, o André todo dia troca de roupa pra ir trabalhar. Eu ainda consigo reciclar roupa às vezes. Às vezes eu consigo usar, dependendo do que eu faço em casa, ainda mais agora no frio. Às vezes, dependendo, eu consigo usar umas 2 vezes. Ou no dia que eu vou lavar banheiro, eu fico com aquela roupa de lavar banheiro e eu não passo aquela roupa, né? Então, dá pra reciclar um pouquinho mais de roupa. O Arthur suja um monte de roupa por dia. Babador, então, ele tem 20 babadores e não dá pra semana inteira. Roupa brota. Na casa de vocês também é assim. Eu queria ver se a gente morasse em apartamento, como é que ia fazer. Porque é muita roupa. Ainda mais nesse tempo, né? Que não seca. Ainda mais agora que eu não tô colocando roupa no sol. Eu coloco mais ela na churrasqueira, daqui a pouco bate o sol lá, né? Se eu colocasse no sol, secava mais rápido, né? Mas eu coloco. Agora eu coloquei a roupa no varal meio-dia. Tipo, o sol já tá quase lá. Então não dá na mesma também, né? Porque se eu colocasse cedo, igual antes eu sempre colocava cedo, né? A roupa no varal antes do Arthur. Então eu colocava no sol, aproveitava o sol desde de manhã. Aí era mais coisa. Bom, então deixa eu ver que horas que ele vai acordar, se vai dar certo passar a roupa agora ou só de noite. Porque eu quero passar a roupa hoje. Porque amanhã, se a menina vier, não tá a tábua de passar aí lá montada no meio do caminho, né? Por isso que eu quero passar. Se eu não conseguir passar hoje, eu vou ter que desmontar a tábua e colocar
tirar a bacia de roupa lá e guardar dentro do guarda-roupa. Ignorem o barulho da máquina e do micro-ondas, mas aqui em casa vocês já conhecem. Deixa eu contar um caos. Eu fiz café hoje de manhã e a minha cafeteira é assim, né? É escura. E aí, deixa eu vir pra cá que aí fica melhor. Só queria mostrar a cafeteira pra vocês. E aí, eu fiz café e tomei, né? Aí o André veio depois pra tomar o café e tava cheio de formiga. Agora eu não sei se as formigas entraram dentro da cafeteira depois, que tipo, ele ficou, veio um tempo depois, né? E aí eu tenho mania de desligar a cafeteira, porque eu cismo que é café, o café com a cafeteira, quando ela passa o café e fica lá ligado, fica com gosto de velho. Então eu desliguei. Então não sei se o café esfriou e as formigas foram dentro do café, ou por a minha jarra ser escura, pode ser que as formigas vieram pra jarra à noite, eu passei o café, tomei o café com formiga, não vi. Porque assim, eu comi o pão com o café. E aí eu faço uma jarrona, né, de café, uma xicrona. Então eu tomo um pouco, e aí o resto eu vou tomando aos poucos. Então tipo, eu tava colocando roupa no varal, sabe? Então eu não consigo tomar o café de uma vez. Eu vou tomando, fazendo as coisas. Então eu não sei se eu nem reparei que tinha açúcar no café, mas fica a dica. A gente já colocou, a gente comprou remédio de formiga, é tipo uma bisnaga. Só que eu quero que o André abra as tomadinhas das... Ixi, é a campainha. Essas daqui, ó. Pra colocar dentro, porque eu tenho medo de colocar em algum lugar e a minha lambê e tal. Deixa eu ver quem é que tá tocando a campainha. Gente, são 3 horas, ó. Tempo certinho dele mamar. Aí agora eu vou passar essa. Tem essas daqui, ó. Essas daqui foi que eu já passei ontem. Que eu passei as dele, né? E as da Belinha. Eu passei as de pré-escola primeiro, mas já guardei. Aí ficou essas daqui. E tem bastante, ó. Mas aí o que eu vou fazer? A Belinha é prioridade, porque a Belinha tem menos roupa. Aí calça jeans do André, o que tiver pra lá, se ele não ficar... Normalmente a gente fica até umas quase 4. Então eu tenho quase 1 hora pra passar, talvez dê tempo de passar tudo. Aí eu vou enrolando assim. Primeiro eu coloco ele na... aqui, que ele já arrancou um brinquedinho lá, ó, tá vendo? Deixo ele aqui. Aí depois eu coloco essa nuvenzinha. Depois eu coloco aquele negócio... Aí vem enrolando ele, aí daqui a pouco ele pede chupeta, aí ele fica com a chupeta um tempão e aí vamos ver o que eu vou fazer. Depois eu falo pra vocês o que eu consegui passar. Passei toda a roupa, e aí quando eu tava no finzinho, faltava uma camiseta, uma blusa, ele tava quase dormindo. Aí pensei, vou deixar ele dormir, né? Paciência, mas eu queria ficar descer, né, pra fazer as coisas aqui embaixo. Aí, terminei de passar a última camiseta e a última blusa, ele não tinha dormido ainda. Eu falei, vou descer, né? Ele dorme lá embaixo. Ele gosta de dormir no carrinho, porque quando ele dorme no carrinho, ele dorme bastante, né? Eu consigo fazer as coisas. E agora já tem 40 minutos que a gente tá aqui e ele não dorme. Acho que o cochilinho que ele deu lá foi o suficiente. E aí agora eu não posso fazer mais nada. A próxima vez eu deixo ele dormir lá. O problema é que aí eu não tenho que ficar lá em cima, né? Porque aí eu não ouço. Ou tem que ficar subindo. Ah, é horrível, gente, horrível. Enfim, agora falta guardar a roupa lá em cima. Falta guardar a roupa que eu tirei do varal também. A que não passa, né? Ele não... Não invento mais isso. Serra, serra, do... Serra, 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 do... Serra o papo do vovô. O vovô é papo. Puto, e o tui, tui, Uma esqueceu. A mamãe esqueceu. A mamãe esqueceu. Serra, serra, serrador. Serra o papo do vovô. O vovô é papudo. É papudo. É papudo.
vezes lá barrigão. Ah, mamãe vai zelar o barrigão. Ah, mamãe vai zelar. Ah, mamãe vai zelar. Ah, mamãe vai zelar. Mamãe ama de zelo. Ah, mamãe ama. Se você gostou desse vídeo, dá joinha.